Celso, o microfone está desligado. Comecei bem, né? Boa tarde a todas, todos e todos. É com muita alegria que estamos aqui. Fiquei pensando aqui, para chegarmos a este momento, quanta história do serviço social na educação, quanta história da psicologia na educação, quanta crítica ao nosso próprio trabalho, quanto reconhecimento ao nosso próprio trabalho, quanta construção. Hoje, essa mesa é um ponto de confluência dessa história, principalmente a partir da implementação ou da atuação na realidade da Lei 13.935 de 2019, que institui serviços de psicologia e serviço social nas redes públicas de educação básica de todo do país. Com honra, eu vou mediar essa mesa, sou Celso Tondim, fazer minha audiodescrição. Eu sou um homem branco, uso óculos de aro azul, um cabelo castanho acinzentado, já de uma pessoa de 52 anos, penteados da direita para a esquerda, tenho olho azul, visto uma blusa azul com gola, com um cachecol listrado de, isso é o quê? Preto e branco, né? Porque aqui está frio, estou em São João del Rei, onde eu trabalho na UFSJ, Universidade Federal de São João del Rei. E estou aqui representando o Conselho Regional de Psicologia 04, 4ª Região, né, Minas Gerais. Comigo estão hoje Estela Maris Bretas Souza, que é representando a representação estadual da ABRAPE, Associação Brasileira de Psicologia Escolar e Educacional, e professora no Centro Universitário Católica do Leste de Minas Gerais, Unileste, e o José Ribeiro, nosso companheiro do Serviço Social, né, coordenador da Comissão de Educação do Conselho Regional de Serviço Social de Minas Gerais e também vice-presidente deste conselho. Depois ele complementa a sua apresentação, né, do seu ambiente de trabalho profissional. Eu vou então passar a palavra para Estela, depois para o Zé Ribeiro e depois volta a mim. Cada um de nós teremos 20 minutos para falar e depois nós temos meia hora de debate com o público. Fiquem à vontade para fazer suas manifestações no chat. Nós não temos acesso ao chat de vocês, mas a Beatriz, que está na retaguarda da gente, vai fazer a comunicação entre o chat de vocês e o nosso aqui e trazer as contribuições, as colocações de vocês. Fiquem bem à vontade. Obrigado e agradeço demais já o convite aceito pela Estela e pelo Zé Ribeiro. Conhecido como Zé Ribeiro, né? Carinhosamente. Então, boa tarde a todas, todos e todes. Vou fazer minha audiodescrição. Sou uma mulher branca, de meia idade, quase chegando na terceira idade. Uso óculos com aros pretos. Estou com uma blusa listrada de branco e preto. Estou no meu escritório, na minha casa. Atrás de mim tem uma parede com uma janela e uma cortina marrom. Vou me apresentar, né? Sou psicóloga, psicopedagoga e mestre em psicologia. Eu milito na área da infância e adolescência e a educação há mais de 30 anos, né? Sou professora, de ensino superior, dos cursos de formação de professores e de psicologia. Atualmente estou como representante estadual da ABRAPE, Associação Brasileira de Psicologia Escolar e Educacional. Estou como membro da diretoria nacional da ABEP, Associação Brasileira de Ensino e Psicologia, e colaboro com a Comissão de Psicologia Escolar do CRP Minas, mais detidamente na região leste, de Minas Gerais. Bom, eu organizei a minha fala para a gente contextualizar, antes da gente entrar na lei. Eu queria contextualizar um pouquinho do trabalho da psicologia escolar, um pouquinho da educação, e paralelo a isso eu vou introduzir um pouquinho, falar um pouquinho da lei. Bom, a gente sabe que a história da psicologia e a educação, né, ela remonta desde a época do descobrimento do Brasil, mas eu vou fazer um recorte aqui,
dos últimos 50, 70 anos, né? Então, se a gente for pensar na psicologia escolar na década de 1960, 70, 50, nesse período aí, nós, psicólogos, psicólogas, somos chamados a ir para a escola, né, para executar um serviço de uma prática corretiva, de uma prática de consertar. Eu sempre falo que é do consertar com S, né, de colocar no rumo o que estava considerado pela escola, o que era considerado pela escola como anormalidade, né? Então, nós utilizávamos dos testes psicológicos, principalmente, né? A ideia era marcar as diferenças individuais, marcar o mais inteligente, o menos inteligente, o que tinha comportamento X, o comportamento Y, né? Com o objetivo de mostrar, né, e de responsabilizar as crianças pelos problemas de aprendizagem. Nessa época, era comum a gente, né, ter sala de atendimento nas escolas para realizar, para aplicar esses testes. Até muito triste, né? Nós íamos, então, para a escola, né, para fazer o que nos foi convidado a ser feito. Mas ao entrarmos na escola e realizarmos esse trabalho, nós fomos percebendo que, para além do sintoma, problema de aprendizagem aparecer na criança, né, haviam outros determinantes sociais que contribuíam para os problemas de escolarização, né? E esses determinantes sociais estavam ligados ao contexto sócio-histórico no qual a criança estava inserida e também ao contexto educacional, né? Anteriormente, então, a responsabilidade era somente da criança, como algo inato de responsabilidade dela, né? Como ela que não deu conta. Agora, a partir do momento que a gente entra na escola, a gente começa a questionar esse nosso fazer, né? E repensar, né, que prática que seria a mais adequada, em relação a essas reflexões que a gente estava fazendo. Ao fazer, ao pensar e ao refletir sobre isso, né, então a gente vai perceber que os testes que a gente estava utilizando, o trabalho que a gente estava fazendo anteriormente, era um trabalho, até de certo ponto, discriminatório, né, no qual a gente expulsava os indesejáveis. Aí eu estou chamando de indesejáveis, né, aqueles que não aprendiam e que marcadamente eram crianças mais pobres, de vulnerabilidade, negras, de periferia, né. E também nós fomos perceber, além dessa reflexão sobre os testes, que as teorias que subsidiavam o nosso fazer até então tinham poucos elementos nas teorias até então que subsidiassem essa nova reflexão, esse repensar do fazer da psicologia escolar. É, e aí, nesse percurso, nessa linha de tempo dessas reflexões, paralelamente a isso, a psicologia como um todo, ela estava passando por um momento de reflexão, né, de qual era o papel dela enquanto profissão e ciência na sociedade na qual estávamos inseridos, né? Então, é aí que entra, né, por volta da década de 1980, essa discussão sobre o nosso compromisso social, sobre o nosso compromisso político. E a psicologia escolar, ela não fica fora disso, né? E nesse caminho de pensar esse novo fazer e de pensar em subsídios que nos amparassem nesse novo fazer, né, um grupo de psicólogas, né, e psicólogos pesquisadores, né, se juntam, né, e aí é criada a ABRAPE, né, em 1990, mais precisamente, né, com o objetivo de
de realizar pesquisas, de difundir trabalhos, né, de organizar eventos, no qual se pudesse discutir, né, e pensar novos caminhos para a psicologia escolar. Né. A ideia era que a gente saísse também desse modelo de profissional da doença, né, e a gente pudesse ser pensar um profissional, né, que pudesse ser ativo, que pudesse exercer práticas preventivas, né, que saísse desse olhar basicamente clínico, desse fazer clínico. Né. Bom, e aí o que a gente tem atuado hoje, a ideia hoje, né, nesse percurso, né, aí a Abrapé, né, veio se desenvolvendo congressos, nós temos aí o Congresso Brasileiro de Psicologia Escolar, em Minas a gente tem o EMP, né, o Encontro Mineiro de Psicologia Escolar, que acontece de 2 em 2 anos, a ideia, né, e também temos o apoio do CRP, através da sua Comissão de Psicologia Escolar, também organizando encontros, eventos, no qual a gente pode discutir, refletir sobre práticas, num exercício de formação continuada, né, junto à categoria. Mas paralelo a isso, né, então a gente vai ver que hoje o fazer da psicologia escolar, ele é um fazer, né, baseado numa psicologia uma psicologia social crítica, né, que tem aí um grande amigo, parceiro, né, amigo que eu falo dos livros, né, de Vygotsky principalmente, né, e também parceiros da educação, nosso amigo aí, Paulo Freire, né, da nossa querida Maria Helena Pato, dentre outros. Né. Então a gente trabalha muito na questão social, de grupos, preventiva, projetos, né? E procurando entender o fenômeno dos problemas de escolarização, né? Saindo dessa centralidade de responsabilização, de culpabilização da criança, né? E buscando compreender as origens desse não aprender, com uma postura não medicalizante, não patologizante. Bom, então beleza, a gente, né, nesse percurso a gente percebeu que precisávamos mudar a nossa prática, o nosso fazer da psicologia escolar. Mas e a educação? Né, como é que está a educação? Nós vamos para a escola para trabalhar na educação, né, e a educação? Né? A educação, infelizmente, ela ainda é marcada, né, pela, ainda e mais ainda, no contexto que a gente vive atualmente, né, marcada pela domesticação dos corpos, das mentes, né, pelo domínio mercadológico, né, que vai, infelizmente, destruir possibilidades de construção de sujeitos autônomos e conscientes, né, do nosso papel social, né? Aquilo maravilhoso que Paulo Freire nos fala, né, da educação enquanto libertadora, enquanto transformadora, né, infelizmente é o que a gente menos tem visto. Se a gente for colocar na balança, né, o que mais nós temos percebido e encontrado são pessoas, né, são que passam pela escola, sujeitos que passam pela escola, que acabam se adaptando a uma ideologia dominante, né? A uma ideologia, a um modelo de repetição, de reprodução, de um contexto no qual a classe dominante, né, tem controle. É muito triste, né? Mas, infelizmente, o que a gente percebe, né, é a dificuldade das pessoas de criarem, buscarem e enfrentarem os desafios aos quais a gente enfrenta aí na realidade, no nosso dia a dia. Então, é essa a educação, é essa a escola
que nós, com esse novo fazer que vem aí de 1990 para cá, né? Que essa ideia desse novo fazer, né, é que a gente se depara. Então, aí depois, né, Celso vai contribuir dizendo um pouquinho sobre os desafios, né, que são muitos, né? É, junto com esse novo fazer, né, essa educação que se encontra dessa forma que eu tenho trazido para vocês, né, é, a gente consegue, em 2019, né, aprovar a nossa lei, a 13.935. Mas, vejam bem, foram 19 anos de luta para aprovar essa lei, né? Desde o ano 2000, né, com o PL 3688, né, que a gente vem nessa luta para aprovar, né, PCs e assistentes sociais na educação. É um vai e vem, né, pautado principalmente, na minha leitura, por uma questão, por uma pergunta básica. Né? Porque ninguém, nenhum político ousa dizer que a psicóloga e assistentes sociais não são, e assistente social não é importante na educação. Ninguém ousa dizer isso. Todos sabem da importância da nossa profissão junto à educação, né? Mas a pergunta básica é, que travava tudo, né? Quem vai pagar essa conta? O gestor pergunta, quem vai pagar? Eu não tenho dinheiro. O gestor, prefeito, governador, secretários estaduais e municipais de educação. Então, nesse ir e vir, né, nós conseguimos, em 2019, muito movimentado, não sei se vocês vão lembrar, no início de 2019, nós tivemos aquele caso de Suzano, em São Paulo, que aqueles dois jovens entraram na escola e saíram atirando, né, e mataram muitos jovens, professores, né, aquilo mobilizou a nação como um todo, e também o Congresso Nacional, né, e aí foi reativada no sentido de fomentada, né, a discussão de novo, né, do psicólogo, porque essa discussão já existia, mas estava ali em banho-maria, tipo assim. Então, quando acontece essa tragédia, essa situação, isso é reavivado, né, e começa-se de novo a pensar essa, a questão da psicóloga e do assistente social na educação. Né? E aí, em cima dessa discussão, as entidades, Conselho Federal, Conselhos Regionais, ABRAPE, começam a fazer um trabalho junto à Câmara Federal e ao Senado da aprovação da lei. Né? Há uma modificação, porque a ideia era de que, a princípio, nós iríamos para as escolas, mas precisamos recuar neste momento e aceitar que a gente comporia a equipe multiprofissional da Secretaria de Educação, né, junto com os profissionais que já lá estavam, né? Então, a gente entra pelo viés de trabalhar com a equipe multiprofissional e não necessariamente com as escolas, o que não quer dizer que estados e municípios não têm autonomia para pôr um PC por escola, né? Se o gestor assim o entender e assim o quiser, ele pode realizar dessa forma. Mas na nossa lei, né, não sei se vocês já tiveram acesso a ela, vai dizer, né, do nosso trabalho junto a equipes multiprofissionais. Né? E aí, então, a lei é aprovada, e eu gosto muito de lembrar que a lei é aprovada não por decisão do nosso presidente da República, e sim por uma decisão do Congresso. Tá? Porque o nosso presidente da República, ele vetou a lei, né? Mas
o Congresso ele tinha, ele tem, né, condições, né, de vetar o veto, né? E aí ele vetou porque tinha sido aprovada por unanimidade no Congresso. Mas a partir daí, né, a gente vem com toda uma história. Beleza, a gente aprovou a lei, mas e agora? A gente tinha que correr atrás para criar condições de garantir o recurso para pagar esses profissionais, porque os gestores iam falar que iam continuar com aquela pergunta de quem vai pagar a conta, né? E outra questão que a gente tinha era e o fazer da psicóloga escolar. Porque a gente sabe que em muitos cursos de formação em psicologia, a disciplina de psicologia escolar, ela é um apêndice do curso mesmo, é uma disciplina isolada ali no curso. Tem cursos de formação que nem estágio na área de psicologia escolar tem, né? Que muitos PCs poderiam ir para a escola ou para a educação, ou educação, executar um trabalho de psicologia clínica, de diagnóstico, né? E de atendimento psicoterápico dentro, né, de escolas. E aí era um risco muito grande. Então, e aí a gente desenvolveu duas frentes de trabalho muito grandes, né? Que era a frente, né, de estar trabalhando junto, né? E nesse período de 2020, tava, né, a gente estava aí na luta, né, pelo Fundeb, né, da aprovação do novo Fundeb. Então a gente tinha uma frente que era garantir, né, lá junto ao novo Fundeb, que o recurso saísse dali, dos 70% destinados à remuneração dos profissionais de educação básica. A gente queria que saísse ali dos 70%. Num primeiro momento, a gente até consegue garantir aí nesses 70%, mas depois há um retrocesso, né, e a gente perde a entrada nesses 70%, a gente fica nos 30%. Mas a gente perdeu essa batalha de garantir o recurso nos 70%, mas ele está garantido nos 30%. Né? Porque a gente queria nos 70%, porque é dos 70% que sai a remuneração dos profissionais de educação básica. Quando a gente sai desse lugar dos 70%, né, é como se diz, é como não. É nos dizer que a gente não é profissional de educação básica, né? E a gente é profissional de educação básica. Mas a gente perdeu essa batalha aí dos 70, mas a luta continua. A gente, na frente, a gente quer tentar alterar isso. E a outra frente de luta era construir documentos que pudessem subsidiar a categoria desse fazer, né, que eu comentei rapidamente com vocês aqui, porque a gente só tem aqui 20 minutinhos para falar. Comentei rapidamente com vocês, né, para que a gente não desse um tiro no pé, né, a gente não corresse o risco de ter prática medicalizante, patologizante, excludente, né, psicoterápica, dentro da escola, dentro da educação, né? Então, e aí, então a gente construiu dois documentos. Eu vou, depois que eu terminar aqui, eu vou passar minha fala para o José, e aí eu vou pedir à Beatriz para disponibilizar para vocês os links desses dois documentos que, né, que eu falo a gente, porque eu participei da construção de um deles, né? Acho que Celso participou da construção dos dois. Depois ele também pode falar um pouquinho mais. Que são dois documentos que nos ajudam a subsidiar, dois documentos de âmbito federal, que nos ajudam a pensar a nossa prática, o nosso fazer dentro desse contexto da educação. E também foram criados outros documentos orientativos, né, que o Conselho, aí é bem do Conselho Regional nosso mesmo de Minas, que construiu diversos documentos orientativos aos gestores,
né, de como implementar a lei, porque não é simplesmente acatar a lei, né? Precisam de diversos trâmites burocráticos, administrativos, para inserir esse profissional dentro do organograma, do fluxograma, da secretaria. Então, tem todo um passo a passo aí burocrático, né, que foi construído todo uma documento, um roteiro mesmo, um documento, uma carta orientativa sobre isso. Né? Bom, minha fala era essa, gente, assim, eu queria trazer, contextualizar isso para vocês, né? Em Minas, a gente avançou muito na lei, em termos de Estado da Federação, nós fomos o primeiro Estado de Minas a ter um processo seletivo na Secretaria Estadual para PSIS e assistentes sociais. Várias e várias e várias prefeituras estão aí com seus processos seletivos. A ideia nossa é de concurso, né? Mas, num primeiro momento, a gente tem visto vários processos seletivos e, em algumas, até concurso, já buscando a efetivação e implementação da lei. E, à medida que as categorias e as próprias secretarias e prefeituras têm buscado apoio, a gente tem dado nessa construção, nessa efetivação. Né? Eu mesmo, toda hora, estou ajudando alguém está buscando, me ligando, estou, né, dando apoio aí aos colegas que buscam informações nesse sentido. Queria agradecer o convite, tá, do CRP Minas, assim, acho que, para quem assistiu a abertura, eu estava lá na abertura, eu falei, né, e aí eu vou repetir aqui, que espero que este seja o primeiro de muitos, né, acho muito importante, né, quando eu escutei que tinham mais de 6 mil inscrições, né, mostra a importância deste evento para a categoria, né. Então, que esse seja o primeiro, e aí, depois da fala dos colegas, vamos conversar um pouquinho, né, sobre a implementação. Muito obrigada. José, com você a palavra. Primeiramente, boa tarde a todas, todos. Obrigado, Estela, por passar a palavra. É um prazer estar aqui com você, dividindo mais uma vez o espaço com o professor, doutor, mestre Celso Tondim, que é uma grande referência nossa aí, né, Celso? A gente vem dialogando muito com isso. Nesse ponto, eu vou fazer minha autodescrição aqui. Eu sou pardo, careca, cabelo bem baixo, com barba já meio preta, é meio branca, né? E fica legal essa transmutação assim pela idade, né? Uso óculos com armação preta também, estou de blusa preta e no fundo do lugar onde eu estou tem uma janela com uma cortina branca e um quadro na parede que são um quadro dos meus alunos da faculdade. Então, meu nome é José Ribeiro, eu sou formado em serviço social, mestre em Estado, Governo e Políticas Públicas na Faculdade Latina de Ciências Sociais, a Flaxo Espanha, pós-graduado em Política da Igualdade Racial pela Universidade Federal de Ouro Preto e também pós-graduado em Programas e Projetos Sociais da UNA. Atualmente, eu ocupo a vice-presidência do Conselho Regional de Serviço Social de Minas Gerais e coordeno duas comissões no Conselho, uma a Comissão de Serviço Social na Educação, né, que é a que trata dessa questão da implementação da lei e outras questões relacionadas ao trabalho e exercício profissional do assistente social no campo da educação, e a outra a Comissão de Orientação e Fiscalização do Conselho, a nossa COF. Né? Então, assim, trabalho, tem um monte para fazer, né, uma série de coisas. A Estela, né, eu já gostaria de agradecer em primeiro momento o convite, né, feito
pelo Celso, e em nome do Celso eu cumprimento a todas e a todos os conselheiros do CRB, a presidência e os diretores, os trabalhadores e trabalhadoras também. Bem, e todos e todas que estão aqui presentes, já acompanhando aqui pelo YouTube, né? A Estela já trouxe vários elementos, né, da implementação da lei, e como bem disse, são 20 anos de luta, e no CRES também a gente vem acompanhando isso há mais de 20 anos, né, Estela? Aqui em Minas, nós tivemos uma experiência em 2007, né, de uma legislação do então deputado estadual André Quintão, que promulgou uma lei em parceria com o CRES, que foi a lei do acompanhamento social na educação. Mas era uma lei que não era no mesmo teor da implementação da 13.935, e era muito localizada, né? Então, mas aí esse já abria o espaço tanto para a atuação de psicólogas e psicólogos, quanto de assistentes sociais na política de educação, naquela época, em um programa de governo instituído. Mas eu vou falar disso mais para frente, só para a gente ter uma noção de onde a gente está. Para começar, então, o nosso debatezinho aqui, eu já deixo uma primeira pergunta. Que política de educação defendemos e queremos? Essa pergunta a gente já começa com ela na Comissão de Serviço Social na Educação, com as assistentes sociais, para a gente entender de qual espaço a gente está falando e de qual espaço se dará a nossa atuação profissional enquanto assistentes sociais, né? E aí a gente traz o seguinte, né? Considerando o nosso Código de Ética Profissional, é fundamental compreender que a concepção de educação que deve permear a atuação profissional da e do assistente social na política de educação deve ser pautada em uma concepção humana na perspectiva crítica e emancipatória dos sujeitos. A Estela fez um revés, uma leitura, né, à luz da psicologia educacional, que nós também discutimos aqui também sobre o olhar da nossa atuação profissional dentro dos espaços da educação básica, né? A educação ela deve ser entendida como uma dimensão da vida social, não se restringindo somente ao ensino e aquisição de conhecimentos, né? Bem lembrado aí, Paulo Freire, na concepção, né, de uma outra forma de educação que a gente defende. A educação é entendida como um processo permanente, que não se restringe também somente ao espaço escolar, mas que envolve o indivíduo, a família, a sociedade e as demais políticas públicas, inclusive a política de cultura, porque como a gente, Minas é muito grande, né, e cada região tem suas, tem suas especificidades, então a gente tem que se atentar a essas especificidades para proferir um melhor atendimento ao público da educação básica. Entrando, então, na implementação da lei, e eu vou ser bem rápido, a Estela já falou, já trouxe a trajetória de lutas aí de mais de 20 anos para dentro do Congresso. Nós, do Serviço Social, também, nos nossos congressos anuais, né, a gente tem os nossos encontros nacionais anuais, a gente tirou um GT específico para discutir a política de educação e a nossa inserção nesse espaço, né? Então, a gente tem lá, aí a gente traz as experiências de São Paulo na implementação dos programas lá, né? Inclusive programas até coordenados pela professora Eliana Bolorinho e pelo professor Ney Franco, que são pesquisadores ativos dessa área no campo do serviço social e que tem grandes publicações aí que norteiam um pouco a atuação profissional e como que a gente deve se inserir nesse espaço. Mas falando em nome da comissão, né, nós temos algumas questões que eu gostaria de trazer aqui para vocês, principalmente os nossos marcos legais, né, as nossas legislações. Né, nós temos a nossa lei, a 8662, de 93, que é a nossa lei que regulamenta a profissão. E olha que a nossa profissão ela tem 86 anos de existência, mas ela é regulamentada somente
no ano de 1993, né, quando a gente consegue, de fato, regulamentar a lei. E com a regulamentação dela, a gente traz o nosso Código de Ética Profissional, né, e aí a gente faz, em 2000, no nosso encontro em Maceió, a gente elabora os subsídios para atuação de assistentes sociais na política de educação, né? A gente também discute lá dentro da comissão muito a Lei 9394, de 20 de dezembro de 96, que estabelece as diretrizes e bases da educação nacional, a LDB, a Lei 1305, de junho de 2014, que aprova o Plano Nacional de Educação, que é um plano decenal, né? E, por fim, o outro instrumental construído pelos dois conselhos, pelos dois conjuntos, né? Tanto o conjunto CEFES-CRES quanto o CFP e CRPs, que é os psicólogos e psicólogas e assistentes sociais na rede pública de educação básica, orientações para regulamentação da 13.935, que depois vai ser colocado no chat aí para vocês, né, darem uma olhada, quem tiver interesse, dão uma lida, é um instrumental muito bem construído, muito bem redigido e pensado, e que, de fato, traz assim, todos os elementos, né, para a atuação profissional. Nós temos usado muito, viu, Celso? Ele, assim, discutido ele dentro da comissão, porque com essas colegas que a Esther disse, né, 230 assistentes sociais e 230 PCs na educação do Estado, isso gerou um grande reboliço após a contratação e agora com a inclusão, né, chamamento, né, delas para ocupar os espaços dentro das escolas. Então, o que nós tiramos como encaminhamento lá? Nós já estamos fazendo as visitas de fiscalização aos municípios que já têm o trabalho instalado. Justamente não no sentido de penalizar a atuação profissional, mas de orientar essas colegas, porque a reclamação que chega no setor de orientação e fiscalização nossa é o que fazer dentro desse espaço, né? Então, a gente já está fazendo essas visitas de fiscalização e orientando essas colegas lá na questão das salas, na questão do trato com a comunidade escolar, com as equipes multiprofissionais, no trato com diretores, no trato com cantina, enfim, com toda a equipe que compõe aquele espaço da escola, né? E aí, eu já vou trazer aqui alguns desafios, né, da nossa atuação no exercício profissional que a gente vem levantando ao longo desse tempo de implementação da lei. Desde 2020, quando a gente faz essa parceria, né, com o CRP e sai, né, no estado afora para a implementação dela. Aí a gente, um dos desafios elencados foi efetivar a interlocução e a intersetorialidade das políticas sociais, né, como as políticas do SUS, PSF, SUAS, escola integrada, né, integral, acompanhamento do Bolsa Família, do benefício de prestação continuada para essas pessoas, esses levantamentos, trabalhar na perspectiva da inclusão produtiva com aqueles que a gente pode, ações afirmativas e, principalmente, também levantar, né, questões sobre a implementação da Lei 10.639, de 2003, que estabelece a obrigatoriedade do ensino de história e cultura afro-brasileira e africana na educação escolar. Essa lei, ela não foi implementada nas escolas, ela não é discutida nas escolas, e ela é de uma extrema importância na formação sócio-histórica dos nossos alunos aí. Não só no meio acadêmico, mas desde cedo, se a gente trabalha essa cultura, a gente tem a perspectiva de ter uma sociedade mais inclusiva, menos discriminatória e menos opressiva, né? Na garantia da formação qualificada do assistente social, nós temos nossa gestão, o que a gente chama de curso de educação permanente, né, que é, e com um módulo específico para trabalhar a questão da atuação profissional
do serviço social na educação. Esse módulo ele vai ser dado agora entre final de agosto e início de setembro, tá? E antes de e 13 de julho agora nós vamos fazer o primeiro seminário do serviço social na educação no âmbito estadual para também discutir e levantar elementos para que a gente possa aprimorar e qualificar a atuação profissional à luz do conselho. Né? Aí tem uma série de elementos que eu trouxe aqui, mas eu vou passar por eles, porque senão meu tempo fica muito escasso aqui. Mas tem algumas coisas que é muito interessantes a gente trazer, como, por exemplo, nós estamos lutando agora pela equidade das equipes e equiparação salarial, porque nos municípios tem uma discussão de quem ganha mais, de quem ganha menos, quem trabalha mais, quem trabalha menos, até à luz da função de legislações específicas. E aí a gente, quando vai para esse espaço, a gente tenta trabalhar essa questão da equidade salarial e também da equidade das equipes, sendo paritárias, no mínimo, um assistente social e um PC atuando ali dentro do âmbito das escolas. Né? E aí eu trago para a gente pensar também que simplesmente a inserção de assistentes sociais, e eu acredito que psicólogos também, na política de educação, certamente não pretende atender a todas as demandas. Né? Porém, é de fundamental importância para o enfrentamento das manifestações da questão social. E aí, com a pandemia, a gente viu como isso florou. Né? Já partindo do caso lá da escola que a Estela trouxe aqui. E na pandemia, as manifestações da questão social afloraram ainda mais, principalmente atingindo o público da educação básica. A questão da fome, que está voltando aí, a questão da discriminação, a questão da pauperização, a questão de uma série de elementos que nós defendemos dentro do nosso código de ética profissional, que a gente tem que combater mediante aos espaços ocupacionais que nós estamos inseridos. Aí a Estela já trouxe algumas ações, que eu vou pular elas aqui. Né? Só vale relatar que Montes Claros, um município que saiu na frente, lá foram contratados 130 assistentes sociais e 130 psicólogos. Nós já fizemos a fiscalização no campo profissional do serviço social lá, desses 130, é um por escola, uma dupla por escola, viu, Estela, lá, a proposta, e assim, muito bacana, uma construção muito boa, mas que essas colegas precisam desse apoio porque estavam perdidas no fazer profissional. Né? Então, a gente tomou essa frente da orientação e fiscalização justamente para subsidiar, e começamos por lá, por ser um primeiro município que fez uma contratação muito grande dessas profissionais e que estavam elencando esses problemas e trazendo para nós do conselho. Né? Nós fizemos um levantamento também da Comissão de Serviço Social na Educação dos municípios já com leis próprias e contratações próprias também. Então, nós temos em torno aí de 87 municípios já com o serviço instaurado e com a presença de assistente social e psicólogo nas escolas deles. Né? Então, isso é muito legal. E já para acabar aqui, como a mesa fala de protagonismo e perspectivas, né, eu preparei um pequeno texto aqui, gente, eu estou lendo aqui, porque é tanta coisa na cabeça que a gente não consegue botar tudo assim, né, e trazer tudo muito bem pensado. Né? São várias coisas. E eu queria trazer para vocês que estão nos assistindo que é o seguinte: o serviço social, ao longo desses anos, construiu um legado de lutas pelo reconhecimento da categoria nos quadros da política de educação, assim como sua implementação pelos estados e municípios brasileiros, além do Distrito Federal. O século XXI fica marcado por esta conquista de extrema importância para a categoria, pois se abre mais um espaço socioocupacional e, ao mesmo tempo, um avanço e ganho da educação como política pública constitucional no enfrentamento das expressões da questão social e afirmação do serviço social como profissão. A defesa de um projeto profissional em consonância com o projeto ético-político, e nós temos um projeto ético-político que a gente defende, né, da construção de uma nova sociedade,
da categoria são fundamentais no período histórico em que as conquistas da sociedade brasileira estão sendo desmontadas com o avanço do conservadorismo e das pautas ultraliberais, onde ataca os princípios e valores defendidos pela profissão. Nesse sentido, o conjunto Cefés-Cres expressa as suas posições concretas e cotidianas em parceria com as demais entidades, mas, sobretudo, no trabalho das e dos assistentes sociais. Quando eu falo com as demais entidades, é as parcerias com as demais profissões e as parcerias com as entidades que compõem o conjunto. Além dos CRES, nós temos a Associação Brasileira de Ensino e Pesquisa em Serviço Social, a ABEPS, nós temos também a ENESO, a Executiva Nacional dos Estudantes de Serviço Social, em parceria com as unidades de formação acadêmicas, né, e tantas outras entidades que a gente tem aí. Sobretudo sobre este enorme desafio, somado à necessidade de reconhecer, politizar e coletivizar as lutas históricas do serviço social brasileiro contemporâneo, os Cefés e os CRES valorizam a pluralidade, as lutas, divergências, discussões, confrontos de ideias e polêmicas teórico-políticas e metodológicas como elementos centrais e essenciais na construção e fortalecimento da profissão no Brasil, a partir dos diversos espaços em que estamos inseridos, inclusive o da educação. Nós estamos nas diversas políticas públicas, assim como os psicólogos e as psicólogas, né? A inserção dos assistentes sociais na educação coloca os desafios de compreender e acompanhar, teórica e politicamente, como que as requisições postas a eles estão articuladas às tendências contraditórias da ampliação das formas de acesso e permanência na educação escolarizada diante de um cenário em que a realidade local encontra-se cada vez mais imbricada com a dinâmica da mundialização do capital. Este processo expressa o reconhecimento da visibilidade que a profissão passa a ter na educação. Merece atenção por encobrir os atrativos dos consensos produzidos em torno da inclusão social e da valorização da educação e da cidadania. As desigualdades que marcam as condições de acesso à educação no Brasil. A educação ela está aí colocada como um direito de todos, mas nem todos têm acesso a ela como, da forma que deveria ter. E já para finalizar, a nossa atuação, né, do assistente social na política de educação deve se pautar em nosso código de ética profissional. Não dá para fugir disso. Em qualquer espaço que a gente está, a gente se pauta no nosso teor, né? No nosso código de ética e nas normativas que orientam a atuação profissional, né? Para tanto, a escola ocupa um lugar central nesse processo. Por isso, a intensificação da luta para garantir que as políticas de proteção sociais asseguradas pela Constituição Federal de 98 sejam mantidas, e é uma bandeira de luta do conjunto Cefés, CRES, ABEPS, ENESO. Ou melhor, que alcance a todos de forma universal, igual e paritária. Agradeço aí pelo espaço, viu, Celso? Estou aberto aí para o debate, agradeço mais uma vez o convite para estar com vocês aqui nesse evento que eu considero de extrema importância para a categoria. Espero ter podido colaborar aí mesmo que minimamente falando para psicólogas e psicólogos com o nosso conhecimento e essa interação nossa dentro do espaço das escolas, na educação básica. As nossas lutas são constantes e vamos continuar a fazê-las. Muito obrigado. Obrigado, Zé. Obrigado, Estela. Vou agora fazer a minha fala, né, porque eu estou na função de mediação, eu sempre de fala, né, então eu fiz a abertura e agora eu vou fazer a fala em nome do conselho. E já pego esse gancho, né, da luta, né, a gente que lutou para aprovar essa lei, a gente está lutando para atuar essa lei o mais próximo possível, mais coerentemente possível com os pressupostos críticos de nossas ambas áreas, né, acho que a Estela
faz um belo resgate histórico da nossa área, dos acertos e desacertos, da trajetória da lei, de aprovação da lei, e já introduziu alguns elementos do trabalho que as entidades fizeram em relação a atuar esta lei, né, aqui em Minas Gerais. E o Zé Ribeiro aí avança, né, na compreensão a partir do serviço social, né, do trabalho do e da assistente social, mas também já traz elementos desse trabalho que as entidades fizeram. Eu vou trazer um pouquinho mais, é combinado com eles, né, um pouquinho mais desses elementos, desse processo de luta das entidades, e é por isso que eu peguei por esse mote da luta, né, porque é isso mesmo, né, da luta, da militância, porque não sei se vocês todas sabem, né, e aí também termino de me apresentar, nós somos profissionais que no dia a dia temos nossos trabalhos, o nosso ganha-pão, e a gente milita nos conselhos, nós não temos um emprego, um salário no conselho. Então é luta, né, porque a gente podia ficar só na função burocrática dos conselhos. Né? A aprovação da lei mesmo foi uma luta das entidades, entre elas os conselhos de psicologia e serviço social. Eu sempre digo que se a gente ficasse restrito à lei, se a gente não cumprisse a função da lei de criação das autarquias, a gente não faria isso. A gente não estaria por isso, porque não está lá. Né? Então a gente reinventa nossas instituições. A gente né, reinventa as trajetórias dessas instituições criadas, né, no caso da psicologia, no período da ditadura, tão próximos assim a um cartório de registro de profissionais e a uma polícia de fiscalização e punição dos colegas através da parte das quando tem as falhas éticas. Né? Então é um prazer muito grande estar aqui, termino de me apresentar dizendo que eu sou professor na Universidade Federal de São João del Rei, UFSJ, na parte da psicologia escolar educacional, trabalhando na formação das psicólogas e também nas licenciaturas, né, de filosofia e história na formação docente. É um pouco assim, semelhante ao que a Estela faz lá na Unileste. Né? Também trabalha com bastante formação lá das pedagogas também, além das psicólogas. Né? E tenho doutorado aí, o meu mestrado foi pela UFMG, né? Em área de concentração social, mas sempre estudando aí a temática da educação, né? Que na época era psicólogo escolar na rede municipal de Betim. Né? E, enfim, depois de toda uma trajetória, enfim, estou hoje na coordenação da Comissão de Orientação em Psicologia Escolar e Educacional. Né? Já estive na Comissão de Orientação e Fiscalização, que é uma outra comissão, mas em outro momento. Misturei as duas aqui. Então, em relação à trajetória, né? Olha só, a gente tem essa aprovação da lei e aí, em dezembro, né, de 2019. Em janeiro, dia 24 de janeiro, e aí as datas vêm muito presentes na memória, né? O CRP fez um planejamento estratégico e ele chamou instituições, né? Então ele chamou, por exemplo, o Sindicato das Psicólogas e dos Psicólogos, né, o PSINDI, chamou a Associação Brasileira de Ensino de Psicologia, né, o Núcleo Minas, e a representação estadual da ABRAPE, da Associação Brasileira de Psicologia Escolar e Educacional. Naquele momento a gente ainda não tinha uma relação sistemática em relação a essa temática com o CRES, né? Então, na verdade, era no planejamento do campo da psicologia, né? E aí a gente começa, define como uma prioridade, né, a luta pela efetivação da lei no nosso estado, da lei federal, e aí a primeira estratégia foi procurar o CRES, né, procurar a outra profissão parceira dessa luta. E aí isso foi um pouquinho antes de decretar a pandemia, né? E ainda fizemos uma reunião na Associação Mineira dos Municípios, que eu realizaria um congresso mineiro de municípios para tentar um espaço para falar da lei para os prefeitos e as prefeitas de todo o estado. E aí veio a pandemia, né? Foi assim, na sequência ali, né? E aí, mas durante a pandemia, a gente conseguiu, teve um problema assim, de encontrar com as pessoas, mas também favoreceu que a gente conseguiu andar com essas entidades que eu citei, né? Umas mais, outras menos, em alguns momentos todas, em alguns momentos algumas, mas enfim, respeitando cada instituição, né? Essas da psicologia e do serviço social, conseguimos chegar em muitos cantos do estado por causa do trabalho remoto. Né? Então, havia semanas que a gente fazia 6 reuniões com municípios diferentes, né? Com vereadores, com vereadoras, porque nós logo percebemos, e eu nunca me esqueço desse fato, nós pegamos, que daí só em agosto daquele ano, que veio o manual que a Estela está falando ali, que colocou para vocês, que é a segunda edição. Né? A segunda é uma edição revisada. A primeira edição dele, de agosto de 2019,
ela veio dizendo assim: olha, vocês, basta o prefeito ou o governador, o executivo, fazer um decreto regulamentando a lei federal que cria-se um mundo, né? Ou seja, habemos mundo, né? Vou falar aqui de um modo bem jocoso, porque a gente estava ingênuo na história, né? E a gente foi percebendo na prática que não era bem assim, que tinha que ter uma legislação municipal, que tinha que ter então, um ordenamento desse cargo, né? Tinha que criar o cargo, tinha que prever a fonte de financiamento. Então, quando chega em agosto, nunca me esqueço, que acho que foi em junho ou julho, a Estela volta de uma das conversas lá no município dela com a secretária de Educação, Câmara de Vereadores, onde aprovamos o projeto de lei municipal. E aí a gente já estava lutando por aprovação de leis municipais, aprovamos em Fabriciano, foi o primeiro, que é a cidade que a Estela, que é a sede da Unileste, onde a Estela trabalha, ela mora em Ipatinga. Aprovamos em vários municípios leis municipais, Congonhas, Araxá, vários municípios. E aí, mas exatamente nessa conversa, a Estela volta dizendo: olha, nós não podemos, não é só decreto. E a gente já estava trabalhando por projetos de lei. Mas o manual, quando chegou em agosto, chegou com decreto. Então, ele chegou meio atrasado, o manual das entidades nacionais. Agora, essa segunda edição que a Estela coloca para vocês, a Débora é uma colega querida que trabalha com a gente na representação estadual também, professora da UFMG. Por isso que eu trouxe ela aqui, o inconsciente fala, né? Esse material que a Estela coloca aí, agora está atualizado. Precisa sim de um projeto de lei, né? E aí, apresentado pelo executivo, porque o executivo tem a prerrogativa de criar cargos. Os vereadores, quando eles, alguns deles apresentam, ele autoriza o executivo a criar o cargo, mas mesmo assim tem que ter um projeto criando o cargo do executivo, né, e prevendo a fonte de financiamento. Por isso que esse resgate que foi feito pela Estela da aprovação do Fundeb é muito importante, mesmo com esse porém aí dos 30%, que é nas outras despesas e não no mínimo 70% do Fundeb para os profissionais da educação, a remuneração desses profissionais. Então veja o que a gente foi fazendo e foi aprendendo, né, em algo que era inédito, né? Então se a gente tinha um conhecimento acadêmico, conhecimento profissional, a gente passava agora a ter que ver a dimensão legal, né? Dimensão legal, temos que lidar com isso, né? E trazendo para essas leis uma dimensão técnico-científica do que é o fazer das nossas profissões, consolidadas pelas nossas profissões. Porque a gente também, na psicologia escolar, como a Estela disse, já fez uma psicologia do escolar, um modelo clínico, fazendo psicoterapia dentro de escola, tentando ajustar os meninos, né? E não é nenhum questionamento à psicologia clínica, mas é aplicar isso para problemas escolares, quando é das relações institucionais, né? Que quando é individual e clínico, a gente caminha para a saúde. A gente tinha que passar esses acúmulos, inclusive das nossas críticas, das nossas áreas, né? O serviço social tem as suas especificidades, né? Mas também tem suas críticas no decorrer da história, né? A gente tinha que passar isso para as leis. A gente tinha que ter leis que transparecessem a lei federal, né? E que colocasse a cara dos municípios, mas respeitando esses acúmulos técnicos científicos. E a questão ética, como diz o Zé Ribeiro. Nossos códigos de ética, eles representam uma visão de mundo, uma visão de sociedade, uma visão de profissão, que está tudo interligado, né? Que toda profissão é uma atuação social, é uma intervenção social a partir de uma determinada leitura dessa sociedade, de uma sociedade que se quer construir, não está descolado disso. Então a gente fala, por exemplo, do projeto do compromisso social da psicologia na nossa área, né? O serviço social tem também esse compromisso, né? Que é então com a transformação social. Então não é de qualquer lugar que a gente fala. E então a gente foi aprendendo nesse processo que nós, e aí vou falar um pouquinho dessas fases, né? A gente não necessariamente ela é linear, tá, gente? Porque tem municípios que ainda nem conhecem a lei. Hoje de manhã mesmo eu estava assistindo uma das atividades aqui, uma conferência da professora Sônia Barocco, que veio a convite da nossa comissão para falar aqui no Congresso, sobre educação especial a partir da psicologia histórico-cultural. E alguém no chat perguntou: qual lei mesmo que você citou, Sônia? Era a Lei 3.935. Ou seja, às vezes nem o público interno conhece. Então imagina, tem prefeitos que ainda não conhecem a nossa lei. Tem vereadores que ainda não conhecem. Tem gestores de educação
que não conhecem. Posso, assim, apostar com vocês que não conhecem. Mas a gente teve uma etapa de divulgação, de mobilização, que a gente imaginou que chegaria em todos os municípios por meio de ofícios, mandando ofícios para os prefeitos, né? É, tentamos mandar ofícios para os gestores de educação, mas a União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação, Minas Gerais, a UNDIME, Minas, não topou enviar. Mas a gente achou que chegando o prefeito, ele vai mandar para a pasta da educação, né? Mas também não sabemos o quanto que chegou ou não chegou. Estou dizendo assim de que não é homogêneo, né? Tem prefeituras que têm 3, 4, 5 e-mails e tem um que já nem abre mais, né? Tem prefeituras que não dá atenção para determinados e-mails, e tem municípios que responderam sim, né? É, então, assim, 893 municípios é muito variável, mas a gente fez uma ação de divulgação e mobilização. Mobilizamos também os colegas, as colegas psicólogas, né? E estou falando um pouco agora da psicologia exatamente. Dizendo, olha, tem a lei, foi aprovada, e seu município já implementou? Se não implementou, movimente aí, chame os conselhos, as entidades para essa mobilização, que a gente dá aí o trabalho de orientação, que sempre foi um trabalho de orientação, que é a função dos conselhos, orientar a categoria, a sociedade, e servir de órgão consultivo nos temas atinentes às nossas profissões, para entes públicos e privados. Então, sempre foi esse trabalho de órgão consultivo e de orientação. É, fiz várias anotações aqui, por isso que eu estava bastante cabeça baixa aqui, né? Que eu revi um monte a minha fala a partir das falas de vocês. E aí nós chegamos em muitas prefeitas, prefeitos, secretários de educação, procuradores dos municípios, que daí tinha que criar as leis, muitos vereadores, vereadoras, e muitas reuniões, então, com vários municípios, né? Não vou citar, assim, muitos para não correr o risco de esquecer, mas em todas as regiões do estado, com certeza, tá? É, em todas as regiões do estado a gente conseguiu chegar. E aí chegou uma etapa que daí, assim, era então elaborar essas leis e elaborar os serviços, e não necessariamente criaram-se serviços onde haviam leis municipais, tá, gente? Não é homogêneo, não é linear e homogêneo, tá? Por exemplo, tinha lugares que já tinham uma lei municipal. Tinha lugares que não tinha lei municipal, mas já tinha psicólogo no cargo, no plano de cargos, carreiras e salários da educação, né? Então, a gente... tem lugares, no entanto, que a gente conseguiu ser inovador, né? Conseguiu se criar já os serviços com a cara dos avanços, com as questões éticas, técnicas, científicas, políticas que a gente vinha conversando, né? E agora a gente está numa etapa também, como o Zé Ribeiro falou, de orientação aos profissionais contratados. Nós já estivemos online e até presencial, já coincide com a etapa presencial, de psicólogas e psicólogos já contratados, que, né, Sete Lagoas, Montes Claros, que a gente foi lá conversar um trabalho de orientação a esses profissionais. Agora, que desafios, que perspectivas que a gente tem, gente? Né? Quanto tempo que eu tenho ainda, por favor? Beatriz, coloca no chat, por favor. A gente percebe, gente, que muitos colegas não tiveram psicologia escolar na sua formação. E quando tiveram, né, não estava coerente com os avanços da área. Então, estudava, por exemplo, baseado no vínculo professor-aluno, na questão afetiva, que é importante, por exemplo, com o viés da psicanálise, mas que não é a única coisa que o psicólogo trabalha, né? Que trabalhavam uma psicoeducação, ok, mas não, esse é um recurso lá da cognitivo-comportamental, e a gente tem perguntado assim, ok, todas as teorias são bem-vindas, mas elas foram construídas a partir de questões escolares, com essa pergunta básica que o serviço social sempre faz, né, que o Zé começa por ela, que projeto de educação, né, ou seja, que leitura de educação que você faz, Que construção que foi feita no chão das escolas. Eu gosto muito de usar esse termo, chão das escolas, né? Para dizer assim que a gente precisa de uma psicologia que é construída a partir das questões escolares e no diálogo com as questões escolares. Porque não é uma psicologia aplicada à escola. É na escola e com a escola, construída a partir da escola, com conhecimento de políticas educacionais, com conhecimento de teorias pedagógicas, que tem que dialogar com elas, né? Enfim, com o mundo da educação. Então, não é eles somente aprenderem com a gente, mas também a gente aprender e construir a partir dos conhecimentos deles.
Não é um serviço de saúde, gente. Não é um serviço de saúde. A gente foi um outro dia no município, início de maio, em que nós estamos cumprindo a lei. Né? E tinha uma comunicação ao conselho de que eles não estavam cumprindo a lei. Daí a secretária dizia que cumpria, a psicóloga que comunicou o CRP, ficou em anonimato o nome dela, né? Dizia que não era cumprido. Era um serviço de saúde que atendia a educação. Inclusive lotado na saúde. A gente defende psicólogos contratados por concurso público, preferencialmente, embora a gente não possa impor isso, pode ser processo seletivo simplificado, pode ser terceirização, que é a pior forma, não se indica, porque é desse jeito que é feito no estado de São Paulo, apenas com psicólogos, né, não tem assistência social, e é muito precarizada a terceirização, então a gente abomina essa forma de contratação. E aí a gente dizia, olha, é um serviço na educação, tem que ter um serviço de educação na educação, dialogando com a educação. A gente tem orientado a isonomia da carga horária, 30 horas, né? Então assim, também tem o desafio de conquistar as 30 horas para a psicologia, mas o serviço social já tem, então nesse sentido a gente louva e agradece o serviço social já ter conseguido e tem falado da isonomia, né? já vai fazer um trabalho em equipe que seja isonômico. Esse trabalho tem que ser em equipe, a gente não é o psicólogo de um lado, o assistente social do outro, é trabalhando juntos o mesmo fenômeno, os mesmos processos, com olhares diferentes, né? Então formar a equipe é um desafio, formar uma equipe não só entre nós, mas uma equipe com a escola também, que não é para o trabalho para a escola, como eu tenho dito, para os professores, né? Mas com a escola e com os professores, considerando que profissionais da educação são todos que estão na escola, o porteiro, o pessoal da secretaria são educadores, né? Outro dia, aqui no meu trabalho, num projeto de extensão, fomos a uma escola do município aqui, e aí, nossa, a gente vê como que o porteiro é importante na recepção da escola, a gente já faz, eu já vou conversando com os alunos, olha como é que ele nos recebeu, como é que ele recebe os alunos, como é que os alunos são acolhidos, ele é a porta de entrada da escola, né? Uma psicologia de perspectiva crítica, como disse a Estela, e institucional, e institucionalista. Ou seja, que faça a leitura da instituição, porque a lei federal fala a mediação das relações sociais e institucionais. Como é que a gente faz isso? Então, nós temos que ter, com todo respeito a diversas teorias, mas a gente tem que ter manancial de teoria, e aí a psicologia social, a psicologia comunitária, a psicologia do trabalho, a análise institucional, a esquizoanálise, a psicologia sociocultural, histórico-cultural, a psicologia sociohistórica, o diálogo com a pedagogia histórico-crítica, com o serviço social, isso é muito importante para a gente fazer esse trabalho, para ter manancial teórico e técnico, né? As condições de trabalho, né, gente? Não é para a gente estabelecer uma salinha de atendimento na secretaria. Nós temos que ter um espaço na secretaria, ou numa escola polo, ou na escola onde a gente vai trabalhar, para a guarda dos nossos materiais, né, sigilosos de ambas as profissões, com a chave de posse dos profissionais, né? E uma sala de reunião da equipe, de fazer registro documental, de ter nossas reuniões de equipe, de nossa reunião de estudo, né? Mas não é para o atendimento das escolas nesse lugar. Você tem uma sala na secretaria que as escolas vão lá. Eventualmente até pode ir um outro profissional, mas não mandar menino para lá, não mandar pai e mãe para lá. Então não importa, alguém dizia no município, tem que ser um serviço bem localizado para acessar as famílias. Não, é nós que vamos à escola. Né? Então tem que ser um número de escolas que a gente vai ser atendido, que a gente possa ir permanentemente à escola, e a gente tem dito que uma boa frequência é pelo menos quinzenal, né? O ideal é semanal, né? De uma ida pelo menos, né? E aí eu estou falando bem da experiência, tá, gente? Não tem nada regulamentado quanto a isso, nós precisamos ainda muito avançar nessas conversas, até porque, gente, a gente tem um problema, né? Com todo esse desinvestimento e todos os ataques que o Ministério da Educação faz à educação, que não coordenou coisíssima nenhuma da educação durante a pandemia, se nem o Ministério da Saúde coordenou uma pandemia, né? Muito menos a educação, a gente não tem uma coordenação nacional dando esses parâmetros dentro do Ministério da Educação, ouvindo as duas profissões, teremos que ter isso, espero que tenhamos no próximo governo. Né? E aí, o desafio da formação inicial, como eu disse, tem que melhorar a formação inicial, nós temos que ter psicologia escolar, né? Nos cursos de psicologia, estou falando da nossa área, a gente tem que ter formação continuada, providenciada pelos gestores, isso tem que fazer parte do nosso trabalho, ter carga horária, ter investimento na formação continuada, né? A organização dos serviços, né? Ser territorializada, não dá para, né? A gente tem que ter contato com o território, como eu disse, né? A gente pode usar muito aí a lógica da saúde da política de assistência social
para territorializar os serviços, né, para a relação com as comunidades intensa. E, enfim, eu acho que a relação com as demais políticas, né, a rede de proteção, o trabalho intersetorial, então fazer o ponte com as políticas de assistência social e saúde, com CREAS, com CRAS, com o Conselho Tutelar, eu sei que tem gente aqui do Conselho Tutelar, com as unidades de saúde, né? E, por fim, você trabalhar as diversidades socioculturais, os preconceitos, as violências, né? Não tem mais como a gente não ter esses marcos, esses marcadores sociais da diferença, né? De étnico-raciais, de gênero, de diversidade sexual, enfrentando os projetos de escola sem partido, de ideologia de gênero, do ensino domiciliar, né? O homeschooling, que quer, inclusive, acabar com a escola, porque quer fazer que a família ensine a ciência, que ciência que a família vai ensinar, gente, né? Nós institucionalizamos desde a modernidade, há mais de 200 anos, que a escola é o lugar do ensino da ciência, né? Para construir uma sociedade mais igualitária, mais justa e mais democrática. E aí, com isso eu paro a minha fala, né? Perguntando, nós lutaremos para sermos reconhecidos como profissionais da educação? Para mudar o artigo 80 da LDB, que define quem são os profissionais da educação, e que vai incidir lá, então, e a gente entrar nos 70%? Ou lutaremos para mudar apenas a regulamentação do Fundeb, tentando entrar na remuneração dos pelo menos 70% de investimentos? E, por fim, vamos lutar pelo aumento dos investimentos na educação. Tá? Tem muitos sindicatos de professores que acham que a gente vai dividir o pouco investimento da educação, né, que eles já têm, pagando nossos salários também. Eu acho que não é lutar por migalha, não, gente. Que pena que o pré-sal está sendo privatizado, se é que já não foi todo. Porque 50% dos recursos pré-sal era para a saúde, 50% para a educação. Nós temos que voltar a ter investimento maior em educação para não lutar por migalha, não dividir migalha, mas sim trabalhar na fartura. Né? E a educação tem que ter fartura, porque é uma das bases da construção de uma sociedade democrática. E a gente sabe como atacar a educação é atacar a própria sociedade democrática. Obrigado. Ah, é eu mesmo, né, que eu tô mediando. Esqueci aqui. Eu parei de falar, fui olhar se eu passei do tempo, eu passei 3 minutos e paralisei aqui. O bom de não ser gravado é que a gente pode fazer essas bobagens, que daí não fica no YouTube o resto da vida, né? Você deve estar tudo rindo aí do outro lado, né? Vamos ver as perguntas que estão aqui. É a partir da Raquel ali, né, Beatriz? Raquel Sueli Freire pergunta. Eu trabalho como conselheira tutelar, né? E veja a importância dessas duas ferramentas na política de proteção da criança e adolescente. As ferramentas aí que ela está falando, na verdade, é uma opinião, né? É, não é uma pergunta. É, as ferramentas aí, a psicologia e o serviço social. É, e assim, sem, né, Raquel, a gente psicologizar, eu não sei qual é o termo que se usa lá no serviço social para isso, a educação. Porque não é achar que a psicologia vai salvar a educação e achar que tudo é problema psicológico. Porque daí a gente vai cair no reducionismo psicológico. Né? Tem várias condições que precisam ser mexidas. Né? O psicólogo não vai resolver o problema de estrutura das escolas, por exemplo. Né? Então, vamos lá. Para atuar na área de educação, a psicologia precisa de alguma especialização? É a pergunta da Samara Vianney. E a Edisley... eu vou passar para a Estela responder essa, tá, Estela? A Edisley Rodrigues Soares pergunta, iniciei o trabalho há 15 dias pelo Núcleo de Acolhimento Educacional, que é lá da Secretaria de Estado da Educação, e eu nem contei que a gente fez essa conversa tanto com a Assembleia Legislativa, tá, Edisley, e público, lá com a Comissão de Educação, né, presidida pela professora Beatriz Cerqueira, Bia, de avanço aí na lei citada pelo Zé Ribeiro, né, de ampliar a lei de 2007, também com que a Bia é professora de educação básica, inclusive nós já fomos colegas de rede, né, com o psicólogo escolar em Betim, ela é até hoje da rede municipal de Betim, junto com o André Quintão, que é assistente social, também hoje ele saiu de deputado, não é mais? Ele era deputado até outro dia, né, pelo menos desse mandato. E aí com a Secretaria de Estado da Educação, né, conversando sobre a criação desses núcleos de acolhimento educacional, foram várias reuniões com esses entes, né? E a gente tem lutado para que tenha mais vagas de psicólogos, já vou adiantar isso na resposta, tem mais vagas de psicólogos e assistentes sociais,
né? O Estado coloca como uma experiência piloto, né? E a gente acha que tem que ter concurso público para cobrir todas as escolas da rede estadual, né? Então, a gente fez essa parceria, mas a gente aponta que tem que ter uma ampliação disso, como tem apontado os deputados André Quintão e Beatriz Cerqueira, né? Daí, retomando bem a pergunta da Edisley, foi um mote aqui para eu complementar a minha exposição, né? Então, eu iniciei o trabalho há 15 dias pelo Núcleo de Acolhimento Educacional, implantado pela Lei 13.935, e percebi que todos os envolvidos, muitas dúvidas entre eles, né? E a primeira pergunta que ouvimos das escolas que já visitamos é: você vai atender as crianças? Aí eu tô um pouco, eu queria saber disso aí, o que vocês têm respondido, né? Acho que vocês puderem colocar no chat, né? E o Délcio Fernando Guimarães, nosso caro colega, né? Aí da ABEP, né? Está prestigiando tanto a educação nesse congresso, né? É um colega aí da formação em psicologia, da avaliação psicológica, da clínica, de vários setores, está prestigiando bastante a educação nesse diálogo aí, né? Que mesa maravilhosa, parabéns, colega. Ah, vindo de você, meu amigo. É só alegria nesse coração aqui. E a Samara Vieira fala de novo, né? Aliás, eu já perguntei essa, né? Para atuar na área de educação, o psicólogo precisa de alguma especialização? Gente, você sempre pergunta, tá? Coloque aí opiniões, que daí a Beatriz copia lá, traz para nós aqui e a gente vê o chat, porque a gente não vê o chat de vocês. Ela que traz para a gente aqui. Estela. Então, vamos lá. Edisley, assim, acho que isso que você traz é uma situação recorrente em todo lugar que nós da psicologia vamos na educação. O que que acontece? Os professores, né, os pedagogos, os licenciados, de uma maneira geral, na educação, eles têm essa compreensão de senso comum que o nosso papel de psi é só clínico, é só psicoterápico. Clínico no sentido da psicoterapia, tá, gente? Quando eu falo psicologia, porque, na verdade, esse olhar clínico, essa escuta clínica, todos nós temos que ter, né? Independente da área de atuação. Mas essa psicologia clínica de atendimento psicoterápico, ela é da saúde, né? Então, o que que acontece? A grande maioria da sociedade tem essa leitura de senso comum que psicólogo é consultório, é atendimento de psicoterapia. Então, eles vão fazer essa pergunta mesmo porque não tem essa compreensão. E o que eles querem, a maior parte dos professores, né, e quem está lá no chão da escola, quer é ajuda para os problemas do processo de escolarização, que se traduzem em problemas no não aprender, baixo, né, desempenho acadêmico e problemas de comportamento dentro do esperado aí de uma normalidade moralizante, se é que eu posso usar essa expressão assim, né? E então a escola pensa então que a gente vai para lá para atender esses casos, né? Meninos que não aprendem, meninos que têm comportamentos de agitação, de desatenção, de agressividade, né? Bom, não que a gente não possa pensar junto, fazer uma escuta coletiva, ajudar, né, junto com a saúde e assistência num matriciamento, né? Mas o nosso fazer não é esse, né? Não é esse. Então, como resolver isso, né? Acho que a primeira orientação que eu dou, Edisley, é juntar com a equipe pedagógica, a equipe multiprofissional, e apresentar o fazer da psicologia escolar, o que que é o nosso trabalho. Porque se a gente não apresentar o que é o nosso trabalho e trazer as ferramentas da categoria, esses dois instrumentos aí que a Beatriz colocou para vocês, os links, vão ajudar bastante. Se vocês não o trouxerem, eles vão ficar muito nessa questão, né? Como eu brinco com os meus alunos: ai, que bom que você chegou, graças a Deus, psicóloga, que você chegou, toma que o filho é teu. Entrega o menino que ela acha que não aprende, entrega a criança, e agora está muito comum a gente ouvir falar, né, que é uma
acho que é uma outra roda de conversa a questão do TEA, né, do transtorno do espectro autista, né, então, muito comum diagnósticos, muito recorrente diagnósticos de TEA. Eu faço um questionamento sobre esse excesso de diagnósticos de TEA. Será que é isso mesmo? Será que, né, como diz uma colega, será que tem algum problema ambiental aí na sua região, Estela? Porque o que tem de menino com TEA, diagnóstico de TEA, eu falei, será que o problema é ambiental ou o problema é de quem dá o diagnóstico, né? Muitas vezes médicos dão um diagnóstico de uma consulta dá um diagnóstico de TEA, né? Então, assim, a minha sugestão é de que se faça um trabalho, né? Nós aí das entidades estamos aí para ajudar, para contribuir no que for necessário, né? De apresentar esse fazer da psicologia escolar, né? E dizer que atendimento clínico quem faz é a saúde. A saúde não faz só atendimento clínico, mas o atendimento clínico é da responsabilidade da saúde. E a gente soma aí num trabalho, que é uma outra coisa que Celso fala muito bem, que fica para uma outra mesa, né, Celso? Mas Celso chama muita atenção e bate muito nessa tecla, nos eventos, nas discussões, da intersetorialidade, né, do trabalho em rede, que a gente precisa muito, quem trabalha, né, em serviço público, precisa muito aprender a trabalhar intersetorialmente, né? Trabalhar em rede, né? E a educação, ela soma aí com essa ideia da rede. Acho que é isso, Celso. Edisley, pode perguntar de novo. Eu vou adendando aqui também, né? Por acaso, hoje, Estela, a minha aula que eu dei de 1h15 até as 3h15... E corri para casa para participar aqui, foi justamente sobre intersetorialidade, que é a última aula que eu dou da disciplina, e depois os alunos vêm para a etapa de apresentar trabalhos de campo que eles fazem de observação das escolas, da disciplina de psicologia escolar. Então, eu tinha que colocar um pouco a questão dos editais. A gente almeja, sonha, nós temos até alguma coisa escrita nesse sentido, enviado para os prefeitos, né? Que os editais, por exemplo, eles privilegiem, né? Não como critério para inscrição nos concursos e processos seletivos, não como isso, tá? Porque basta ser inscrito, né, ter a graduação, ser inscrito no conselho, tá regulamento escrito, nossas profissões são generalistas, não deve haver uma exigência de uma especialidade para ocupar a vaga. Mas por que não, na prova de títulos, não valorizar, por exemplo, quem fez uma especialização na área, quem fez um mestrado, um doutorado, né? Porque o sonho, por exemplo, sempre digo com relação à própria educação básica, o sonho que na educação infantil, os doutores em educação fossem professores de educação infantil. Eu sonho que os doutores em psicologia, eu mesmo, se você disser assim, Celso, você vai ganhar o mesmo salário para ser professor universitário, para ser psicólogo escolar, vou correndo trabalhar como psicólogo escolar, gente. Então, se valorizarem meu título lá no processo seletivo, e tiver ganho por titulação, ou seja, cada vez que você tem uma titulação maior, você vai aumentando o ganho, tô dentro. Sonho em voltar a ser psicólogo escolar e não professor de psicologia, que eu não vou levar de serviço para casa. Esse é um dos grandes motivos que o professor vive levando serviço para casa. E eu, quando era psicólogo, não levava, não. Levava preocupação, mas serviço não. Né? Conseguia fazer todos os feriados e finais de semana. É uma brincadeira aqui, mas é verdade. E assim... Então, valorizar essa experiência, valorizar a titulação que a pessoa acumulou, né? E em carreira, ter um plano de cargos, carreira e salário que continue valorizando isso. Mas isso é uma luta de toda a educação, não é uma luta só nossa. Por isso que a gente também tem que se ver como um trabalhador da educação e nos associarmos aos sindicatos dos trabalhadores e trabalhadoras de educação, à medida que fomos entrando no Sindiut, para também lutarmos por plano de cargos, carreira e salários de forma conjunta com os demais trabalhadores e trabalhadoras, né? E aí, assim, é desejável formação continuada? Mas, gente, atenção, virou mercado oferecer especialização ruim, porque virou mercadoria oferecer, não sei como é que está no serviço social, mas na psicologia tem algumas portas que você olha e fala, isso é a psicologia do desenvolvimento. Desenvolvimento e aprendizagem é uma dos conhecimentos que nós precisamos para trabalhar na escola, mas não é um único, né? Olha quanta coisa que eu falei aqui hoje, quanta coisa que a Estela falou da nossa área. Fora o diálogo com o serviço social, não dá hoje para pensar
uma pós de psicologia escolar que não dialoga com o serviço social, né, que não estude políticas educacionais, né? Então, é isso. O nosso tempo está quase encerrando, mas então, assim, é desejável então que as pessoas se especializem. E aí, gente, ó, usufruam das estruturas dos nossos conselhos. Nós temos nós não temos papel de formação, de capacitação, né? Mas os nossos eventos são eventos que, no fim das contas, acabam atualizando a gente. Eu sempre digo assim, se eu estou desatualizado, eu pergunto para quem está no conselho, né? Sobre resoluções novas, né? Por exemplo, essa semana passada saiu uma resolução sobre a divulgação do trabalho da psicóloga nas redes sociais. Olha como é importante, né? Lá vai eu procurar lá saber, né? Então, não só da área exatamente, mas de toda a psicologia, né? E assim, eu acho que com relação ao pedido de atender menino, uma dica bem simples, tá? Eu sempre digo, quando estou assim, orientando estágio, quando estava atuando dentro das escolas diretamente, né? Eu pergunto para quem me fala sobre quem faz a queixa escolar, né? Que a gente chama na nossa área. Eu digo assim, antes de eu ver o menino, eu posso conversar com você? Eu posso ouvir por que você está me trazendo isso? E aí, assim, agora eu posso conversar com o pai e a mãe desse menino? Que geralmente quem traz é alguém da escola, né? Eu posso conversar com... Geralmente é coordenação pedagógica ou direção. Eu posso conversar com a professora, né? Quando a gente vai falando por aí, a gente já está tratando a questão, né? E já está coletivizando essa demanda. Porque às vezes, por exemplo, a situação de bullying, né? Que é uma das formas de violência, né? Existem várias formas, o bullying é uma delas, né? Porque eu reduzo tudo de violência a bullying, né? E às vezes, assim, e vou falar assim, da minha experiência como psicólogo escolar, né? Atuando na rede de educação em Betim, em outras escolas, eu não chego no menino, gente. Eu trabalho com os educadores, professores e família, né? E assim, quando vem um caso individual, né? Mas assim, ó, o nosso trabalho é oferecer também projetos, né? Projetos de mediação das situações de preconceito, de violência, de organização estudantil. O serviço social traz muito isso, né? De atuar com a organização, de mediar processos de organização dos estudantes, formação de grêmios, né? Nos nossos projetos de lei que a gente orientou, municípios afora, tinha isso, né? Trabalhar na atuação, na mediação da organização política dos atores da escola, de projetos em interface com o projeto de saúde na educação, lá da Secretaria de Saúde, né? Esse projeto que é do Ministério da Saúde, né? Que é antigo, mas até hoje não foi plenamente implementado nas redes de saúde e educação. Enfim, tem vários projetos que a gente pode oferecer para a escola, né? De diversidade sexual, de relações étnico-raciais. Então, a gente também pode oferecer projetos, né? Ouvir demandas e montar projetos, mas também oferecer projetos que são questões transversais das escolas. Com isso, eu pedi, então, para um minutinho aí para cada um, para as suas despedidas. Eu faço já a minha, né? Daí passo para o Zé Ribeiro e peço para a Estela fechar fazendo favor. Então, quero agradecer, colocar à disposição a Comissão de Orientação em Psicologia Escolar e Educacional do Conselho, na sede, nas subsedes. Nós temos uma página no conselho, do Conselho, da Comissão, né? Lá tem dois e-books, dois livros eletrônicos das duas mostras de psicologia e educação que a gente fez, com as experiências feitas por colegas por todo o Estado, nas universidades e nos serviços públicos e não governamentais, e até privados. Nós temos 5 folders lá, um sobre medicalização, nem deu para tocar nesse assunto, outro sobre diversidade sexual, outro sobre a questão da democracia na escola, a discussão da escola sem partido, outro sobre a própria psicologia escolar, e um outro sobre bullying e outras violências na escola. Em seguida, lançaremos o e-book da terceira mostra de práticas em psicologia e educação, e, por favor, entre em contato com o conselho, peçam os dias das reuniões do conselho, da comissão, ela tem sido de forma híbrida, né, aberta a estudantes e profissionais psicólogas e demais profissionais de outras áreas também, pais, mães, quem quiser participar, tá? Um abraço, um beijo, muito obrigado, Zé. É um evento de entidades essa, não é só do conselho, o ISCO Cresce aí também, é um fórum de entidades da psicologia, que chamou também as entidades parceiras, como vocês, e muito feliz que você sempre atende com muito carinho, presteza e muito, com muita, né, competência os nossos convites, né? Muito obrigado pela relação. Estive no Espírito Santo falando sexta-feira lá e vi o quanto que a parceria com o CRES aqui realmente é cara a gente, porque lá eles estão iniciando essa parceria, né? E nós já caminhamos aí 2 anos juntos. Parabéns e obrigado. Zé.
Pai Celso, eu é que agradeço aí mais uma vez pelo convite, agradeço aí a participação com a Estela, com você, é sempre um prazer estar dialogando com vocês aí. O conselho está lá à disposição sempre, precisarem, né? E estamos juntos lá. E eu só queria fazer um adendo rápido, mas muito rápido, não vou passar de um minuto, não. O deputado André continua deputado e está pré-candidato à vice-governança de Minas Gerais, vice-governador de Minas Gerais, na Ah, é por isso que eu composição perguntei. com a chapa Calil, mas ele continua deputado ainda, tá? Tá, é por isso que eu estava em dúvida. E como você disse assim, ó, então deputado, falei, isso aqui não é mais? Você falou uma hora então deputado. Daí eu achei que Não, não mas era. é por isso. Mas é só fazendo esse adendozinho. E ele está aí, espero que ganhe, porque aí abre mais um espaço de diálogo para nós dentro do Estado, com uma pessoa de extremamente capacitada e envolvida com as pautas, tanto da psicologia quanto do serviço social. Mais uma vez, muito obrigado, pelo espaço, por me poder propiciar a fala e dizer do lugar do serviço social e do lugar da coordenação da Comissão de Serviço Social na Educação. Eu é que agradeço e estamos aí. Muito obrigado. E eu preciso retomar a palavra, já que essa aqui não está sendo gravada, a gente pode fazer isso, porque eu destaquei tantos Zés, e como a gente é amigo, né? E aí não falei da Estela, porque é companheira de casa, a gente às vezes, os de casa, né? A gente está tão acostumado, né, a se elogiar no dia a dia, né? Porque para mim a Estela é uma referência, ela que retoma dentro do Conselho Regional de Psicologia a comissão de escolar. Que eu lá atrás, nos anos 90, quando eu era psicólogo escolar em Betim, conheci o conselho por causa da comissão de educação, né? Até fui conselheiro por uma gestão lá atrás, e aí tinha, a discussão da educação tinha parado nos conselhos. Em 2014, você me corrige depois, né, Estela, a Estela retoma com um sozinha, depois com uma, depois com duas pessoas, e hoje nós somos muita gente trabalhando. Então, assim, eu sou muito grato a essa trajetória que a Estela fez. E sem contar que é muito gostoso, assim como com o Zé também, de estar com eles. São pessoas muito agradáveis, muito leves. E eu e o Zé trabalhamos 2 anos, gente, só online. E esses dias, quando a gente foi na Secretaria de Educação do Estado, eu e ele, primeira vez que a gente se viu, né? A gente viu que a gente é baixinho igual, né? Porque pelo vídeo a gente fica grande, eu fico alto, mas eu sou super baixinho, gente, tenho 1,65. Tem que fazer a audiodescrição assim, né? Tem 1,65 para a pessoa não superestimar a altura, por exemplo, né? Então, Estela, muito obrigado, querida. Espero que a gente continue muitos e muitos, muitos anos juntos, e Zé também. Ai, a recíproca é verdadeira, né, gente? Eu falo assim que a gente retomou, mas se não fosse vocês, todas a categoria, né? Celso, José, Débora, Luiz, Ivanilson, Verônica, Tânia, ai, tantos outros, né? Que participam com a gente no dia a dia, a gente não chegaria aonde chegou. Né? É importante dizer dessa construção coletiva, né? Isso é importante. Eu acho que o diferencial da comissão, do nosso trabalho, é essa construção coletiva, né? Assim, e aí, aproveitando carona nessa construção coletiva, eu convido todos que estão participando aí a somarem com a gente, né? A gente não consegue chegar nos 853 municípios se a gente não tiver o apoio da categoria. Se a categoria não vir até a gente discutir, pedir apoio, a Estela, a Celso, a José, né? Ano passado eu lembro que eu encontrei, era um evento do CRES, Norte de Minas. Não, aí eu fui lá, né? É o inverso, viu, Zé? Eles que me convidaram. Hoje a gente te convida, depois eles me convidaram. Né? E aí a gente discutiu com colegas, eu nem sabia que existia essa cidade em Minas, né? E tal, e a gente foi conversando, e já tinha um fazer de psicologia escolar lá antes da lei, e a gente foi discutindo. Então, assim, é na coletividade, é no grupo que a gente é mais, assim. Eu acredito muito nisso e conclamo assim, a quem estiver assistindo que seja multiplicador junto aos colegas que
por um motivo ou outro não puderem estar conosco, né, que multipliquem, que movimentem secretarias, câmaras municipais, promovam audiências públicas, vamos discutindo, né, que a gente chega no que a gente acredita que é o melhor para nós. Celso, eu vou fazer o convite para o COMP, né, é o nosso 15º Congresso Brasileiro de Psicologia Escolar. Ele vai acontecer de 25 a 30 de julho agora, vai ser online. É uma oportunidade, né, para todas e todos que estão participando aqui, né, se inteirarem da discussão da lei, né, de formação continuada, porque vão ter muitos trabalhos, muitas discussões que ajudam e retroalimentam o nosso fazer, né? A gente precisa estar o tempo inteiro lendo, retroalimentando a nossa prática, né, e essa troca de experiências, ela é muito importante. Dessa vez vai ser online, então a gente tem essa possibilidade de participar de casa, né? Não é o melhor, não é o que a gente queria, né? A gente queria presencial, mas não foi possível neste momento, né? E aí convidar a todos, vocês digitando aí na internet, 15º COMP, vai aparecer, se você puder colocar o link aí, Celso, para eles, vai aparecer o link, vocês podem fazer, infelizmente inscrição de trabalho já não é possível mais, mas de participar, né, fica o convite aí a todas e todos. E quero agradecer mais uma vez, assim, né, falar da psicologia escolar é um enorme prazer, me sinto à vontade para conversar, né, trocar experiências, e estamos aí para contribuir, né? E vamos que vamos, tem mais evento aí, né? O congresso ainda não acabou, não é isso, Celso? Muito obrigada. Vai até sexta-feira, né? Muito obrigado. E aí fica o convite, então, coloquei ali um link, a Maria Luísa ou a Beatriz vão levar para lá para vocês, para o chat de vocês. Eu coloquei ali, dispus o meu e-mail, gente, porque agora esqueci qual é o e-mail exatamente lá do conselho, que seria o ideal, né? Mas para contato aí com relação à comissão, né? E se eu mexer aqui, tenho medo de me desorganizar aqui na tela, e procurando o e-mail do conselho. Então é isso, fica o convite, eu reafirmo esses convites. E assim, esse evento, ele é, que a Estela falou, o COMP, né, ele circula nacionalmente, né, e é a terceira vez dos 15 que acontece em Minas, né, já aconteceu em Uberlândia e São João del Rei. Eu nem trabalhava aqui em São João del Rei ainda quando aconteceu, né? Mas então é a terceira vez que vem, a gente queria muito, como a Estela disse, a primeira vez que é em Belo Horizonte, né? Que recebi presencialmente, mas não vai ser possível. Parceria aí da UNA e da UFMG, com a Abrapee, com apoio da UFSJ, da Unileste, de várias entidades, né? Mas a gente vai receber vocês com muito carinho, de forma online, né? A gente está preparando tudo, né? E bastante trabalho bacana. E é isso, então. E muito obrigado e tenham, então, uma ótima continuidade de congresso. Agradeço aí a equipe de suporte, né? Identifiquei a Maria Luísa e a Beatriz, né? Não sei se tem mais alguém que a gente não vê, porque a gente não vê eles, gente, muito engraçado, a gente não vê vocês e nem eles. Aí, assim, a gente só se vê nós três aqui, né? Então, assim, a gente não sabe nem se vocês estão fazendo careta para nós, né? Se vocês estão gostando ou não, né? Mas eu acho que a gente conseguiu aí manter uma audiência até o final, bacana. Acho que foi um feedback que a gente tem, que a gente conseguiu pelo menos segurar a discussão, né? Então, muito obrigado e estamos aí juntos e juntas. Vamos encerrando aqui a transmissão. Não sei se já parou, acho que não, né? Você comunica para nós quando terminou? Então, sabe o que eu fiquei pensando? Que a gente devia ter organizado essa mesa no COMP. Puxa vida. Nós podíamos ter colocado essa mesa no COMP. Porque, gente, eu vou falar uma coisa para vocês, viu? Nós vamos ter que continuar puxando em Minas Gerais as coisas, tá? Porque, olha, por exemplo, nós vamos... Essa questão que eu levantei, claro, no final não foi à toa. Nós vamos lutar, porque tinha lá atrás, gente. Tinha projeto. Tá gravando mais não, né? Não, não tá. Não tá, né? Não sei. Porque tá rodando aqui... A transmissão acabou de ser encerrada, né?